Aí, quem curtiu esse vídeo agora, os 3 irmãos, aqui, ó, esqueci. Fiz uma Passa Natal aí, ó, Feliz Natal, atrasado. Agora, Feliz Ano Novo, entendeu? Que, olha vocês, partir de maio. Sabe que loucura que eu vou fazer? Vocês pensam, nossa, Sérgio, como você vai criar um vídeo? Tô parado, entendeu? E não tive tempo fazer editação. Minha câmera, sabe por que eu tô usando esse fone agora? Por causa do microfone, entendeu? E mandei o telefone pro concerto, o cara fez cagado. Tá sendo conselho, não manda lugar, conserto na hora. O cara faz cagado o telefone, entendeu? Aí por enquanto eu uso esse aqui, até eu comprar outro celular pra mim, que é um telefone mais melhorzinho, bacana, que vou tentar o meu. Eu tenho 3 ou 4 anos, eu acho. Vou falar com vocês aqui. Quem já curtiu um som de carro de som? Quem curtiu, vou fazer um aí, ó. Um pro Feliz Ano Novo. Depois, que jeito. Já curte agora. Agora mesmo, hein? Dá um like aí, ó. Pra ajudar. Beleza? Espera um pouquinho. Feliz Ano Novo! Agora você vai curtir um vídeo Feliz Ano Novo. Beleza? Curte a mensagem. Beleza? Ó, galera, agora vamos começar a fazer um vídeo de som. Quem já curtiu o som campeonato de som? Nó, quem curtiu? Me fala. Esse hoje é o último vídeo que estou fazendo do Ano Novo. Ano Novo não, Ano Velho. Que dia 31 ou dia 1º é Ano Novo. Ano Velho já vai. Agora vamos curtir o Ano Novo agora a partir de janeiro. Nos novos começos. Bacana. Curte, comenta. Já dá o like aí, ó. Sérgio, diga que já vai fazer os vídeos Ano Novo. Galera, eu vou esperar ter um pensamento bom, um lugar bacana. Você vê, ó, eu tô até escuro já. Ficar até lugar pra ficar mais qualidade boa. Vamos fazer meus vídeos. Um dia eu vou fazer uns vídeos no lugar em público. Quem já viu aqueles caras da roça? Tempo atrás. Nossa. Que isso ali? É uma árvore. Que isso? Uma casa. Já vamos curtir aí. Nem sei quando eu vou fazer esse vídeo. É pra curtir. Vai, Sérgio, cadê o óculos? Galera, hoje tô com as vistas meio cansado. E desenvolver umas coisas bacanas pra vocês. Curtir, comentar. Vou inventar vou começar a cantar também. Oi. Nossa, fica mal pra caralho. Já curte, comenta. Dá o like. Já até. Tô saindo do frevo, farol brilha na pista. E os olhos vermelhos pelo espelho pedem de vista. Tive vários desejos, tô com várias conquistas. Cada passo errado, fiz sonhar alto, tem muita malícia. Não vou dormir porque eu não vou pra casa agora. Vou suar, bagunçar, pra essas minas me jogar. Quem curte o frevo bebe sempre perde a hora.
você com essas partes. O que tem pra hoje é um jet na cidade. Aperta o cinto, vou acionar os graves. Lá, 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 lá. Pula, cara preta, pula. Amarelo quer me pegar, vai tomar. Noitada é tudo pra essas meninas. Noite, bebida e gandaia é pouco e ainda por cima. Dançam de um jeito difícil de explicar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu Davi que vou te falar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu Davi que vou te falar. Harmonia de grave com som que faz elas jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. Harmonia com som. Harmonia de grave com som faz elas jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. É tudo pra essas meninas. Noite, bebida e gandaia é pouco e ainda por cima. Dançam de um jeito difícil de explicar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu Davi que vou falar. Mas eu mesmo tô aqui, sou eu Davi que vou falar. Harmonia de grave com som. Harmonia de grave com som. Elas jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. Jogar o bumbum no chão. Harmonia de grave com som. Harmonia de grave com som que faz elas jogar o bumbum no chão. Que faz elas jogar o bumbum no chão. Quem curtiu, comenta. Feliz ano novo pra todo mundo, hein, galera. Até, curte, comenta. Sério, você é louco demais. Oh, você consegue fazer os próximos, beleza? Até. Feliz ano novo pra vocês, galera. Curte, dá um like aí, ó. Feliz ano novo, like. Já é.